pessoal, bom pessoal, antes de começar o vídeo, já começamos, né? Firme no golpe, como vocês estão? Vocês estão bom? Seguinte, última aplicação das sojas que foram plantadas por último, tá? Então a sojinha mais novinha. E terceira e última, vamos fazer fungicida, inseticida e fazer nutrição para enchimento de grão, tá? É o seguinte, vamos usar Sfermax, Cloritodonil de fungicida, Talismã de inseticida, tá? Corpo não, isso aqui não, tá? Usar óleo e usar glutamin calibre para enchimento de grão, tá? Que é potássio aí, beleza? Rico em potássio. Daí o wet seed para adjuvante, agroet adjuvante, um pouco tem vorax, vamos fazer um pouquinho de vorax também. Tem um restinho de glutamin extra, deve ter uns 5 litros, vamos fazer também, tá? Esses outros galões aí do lado tá tudo vazio. Tô precisando, na hora que terminar de fazer as pulverizações aí, tentar por fim descartar esses galões, né? O que é de defensivo levar no descarte correto e o que é de nutricional levar para fazer uma reciclagem aí, beleza? Bom, vou partir fazer calda. E é isso aí, pessoal. Usando aí a nutricional completa da Microquímica Trade Corp, tá? E os defensivos aí que vocês estão usando. Na aplicação passada a gente fez Cronos e segundo fungicida. Agora a gente vai fazer Sfermax junto com o Cloritodonil. A gente vai mudar um pouco a fórmula aí na última aplicação. A gente sempre vai mudando. Acho que vocês também fazem isso. Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Partiu, Fernando? Vamos lá. Bora. Aí, pessoal. Antes de a gente ir, estamos aí com rodada de cultivo, né? Um rodado fino aí que vocês viram. Chegando, tá? Rodada preta mesmo. Só mexendo no traseiro. Por enquanto, ainda não vou mexer com lastro, a gente apenas colocou água, vocês viram, água com 75% com o bico para cima, tá? Eu vou fazer um teste, vou rodar com ele sem lastro, sem os pesos. Eu tenho dois pesos e 45, que seria 90 quilos cada lado aí, que dá pra gente pôr. Vou fazer um teste para ver como que o trator vai se comportar com esse pulverizador cheio. O pulverizador tá com 3 mil litros, que a gente vai fazer duas áreas hoje. Então vamos ver como que ele vai se comportar. Se ele se comportar bem, eu não vou pôr os pesos, porque quanto menos peso, menos compacta o solo. Legal, show de bola. Agora se ele começar a patinar, começar a pular, ver que tá precisando pôr mais peso, vai ter jeito, a gente vai pôr. Então a gente vai fazer um teste isso hoje também, beleza? Bora lá. Galerinha, estamos quase chegando já na lavoura, tá? Fizemos já a calda e é isso aí, ó. Os lugarzinhos apertados para nós passar aqui, tudo. A gente vai devagar e passa. Certo? Tá desviado as poças de água, mas não vai ter jeito não, bicho. Você vai ter que passar bem dentro, não vai ter jeito. E é isso aí. O Fernandão tá lá, tá indo bem devagarzinho, tá? Eu nunca fiz imagem de drone da pulverização, porque sempre sou eu que pulverizo, né? Não tem jeito, né? Mas agora o Fernando tá aí, acho que vamos ver se a gente consegue fazer algumas imagens, vai ser bem legal, tá? Vamos ver se vai ficar bom o pneu rodado fino na lavoura aí. Mas não tava ventando até agora, foi, né? Chegar na lavoura começou a ventar. Faz parte. Terceira e última pulverização. Pois aqui, só se a gente for dessecar alguma coisa, tem umas um pouquinho de cipó, sabe? No meio aí, porque área de cana, né, meus amigos? Área de cana é complicado. Tudo bola. Vamos abrir as barras. Aí, galera, acabei de abrir os braços do lado, ó, do pulverizador. O Fernando vai tocar aqui só para nós pegar a primeira entrada aqui do pulverizador na lavoura. Será que vai ficar bom ou não? Eu não senti o trator pular, tá? Em nenhum momento na estrada, né? Tá cheio o pulverizador. Olha lá, já vai entrar. Olha que show de bola. Ah, que legal!
Beleza. Bom, olha aqui, pessoal. Rodadinho fino, tá? Agora acho que vai. Agora acho que vai amassar pouco. Vamos embora. De fora como que tá? Não tá amassando nada, né? Tá top, top, top de linha mesmo, né? Cê tá doido, cara. Cê tá doido. Vamos indo, ó. A minha preocupação agora é só o rodado da frente. Por que parece esse rodado da frente é o rodado mais largo que a gente tem agora. Se ele entrou e encaixou certinho, o traseiro, a gente não precisa se preocupar. Show de bola, hein? Olha aí, olha a soja como tá. Área de cana em primeiro ano. Tem algumas canas que nasceu ainda pro meio aí. Mas depois a gente vai dessecar elas, vai dar tudo certo. Isso aí. Vamos ver a imagem aérea como fica? Se liga aí. Galera, dando uma conferida na soja aqui dentro, tá? Vocês viram as imagens aí do drone? Vocês viram que ela tá. Você sobe o drone, na hora que o drone tá lá no alto, vocês veem muita terra, não tá coberta, é mais as pontas que estão cobertas. Então aqui é uma área boa que tá bem coberta, e lá pra baixo no meio não tá coberto. Você vai ver que você consegue ver as ruas, né? Você vê a terra, justamente porque é uma terra, é um. Uma terra de residual de cana, tá, pessoal? Aquele problema que eu já relatei no outro vídeo nosso, não sei se vocês vão lembrar, tá? Além de ter problema na residual de cana, a gente tá tendo problema também com cipó. Aqui onde eu tô não tem, mas tem lugares que tem bastante cipó. E não tem jeito, o glifosato não mata cipó, dá uma atordoadinha, mas não mata, tá? Então, o que que a gente vai ter que fazer aqui? A soja tá no enchimento final de grão, tá vendo? O grão tá tudo cheio, choveu, tá bem molhado, tá, ó, tá úmido pra caramba, tá bem úmido, certo? Então agora deixar ela terminar de encher grão, tá? Não vamos prejudicar ela aqui com algum tipo de herbicida, né? Prejudicar ela aqui com glifosato e tal, apesar dela ser resistente, mas acaba dando uma segurada, tá? Então deixar ela seguir esse final de ciclo dela tranquilo, tá? E na hora que
ela começar a entrar em senescência, que começou a cair folha, que ela tá quase seca, a gente vem e vem com dessecante, mas não para secar a soja, mas para pegar essas reboleiras de cana que tem. Também tem uma pé de cana aqui, pegar essas reboleiras que tem de cipó, que é uma área largada, tá? Uma área que era cana, então vai um tempo ainda até a gente conseguir deixar ela 100%, vamos dizer assim, limpa, né? Na área minha aqui, que é arrendada também, eu já tô com dificuldade. Ela também tem tem mato também, tá? Aqui tem grama também, ó, resto de grama. Então o dessecante vai pegar tudo isso aqui, tá? E olha aí, ó, o Fernando tá aplicando, pegando o jeito. Eu tô deixando ele aplicar realmente para ele pegar o jeito da coisa, né, pessoal? Porque uma hora ou outra eu vou precisar sair e ele aplica para nós. E a rodada do fino tá indo muito bem. Logicamente aqui é um terreno plano, mas a gente vai pegar terreno íngreme, tá? Terreno amanhã. Amanhã vai fazer uma dessecação na soja que a gente já vai colher. Justamente por questão de cipó, essas coisas aradas, que choveu bastante, né? Então teve umas semanas aí que choveu muito, então o mato veio mesmo. Vamos ver como que vai se comportar. Se ele começar a deslizar, o pulverizador começar a empurrar o trator, a gente vai pôr os pesos, tá? Os 45, 90 pesos cada lado. 2,45 cada lado. Vai ficar bem top. E aí, galera, estamos terminando já a aplicação no outro talhão. Aqui, só já começando já a entrar em senescência, algumas folhas amarelas, ó. É isso aí, onde você vê essas manchas, é outra variedade que foi plantada. Terminar mais um talhão agora. Bora lá. Galerinha, acabamos de chegar em casa, eu e o Fernandão, ó lá. Agora amanhã a gente vai dessecar, tá? Tem uma área para dessecar, pra gente colher tudo junto. Então amanhã a gente vai dessecar. Vocês vão acompanhar a dessecação aqui também. Escapou uma mangueira aí dentro, mas nada grave, né? É só a rosca que saiu. Vai ser mais difícil. Soltou só a conexão. Soltou a conexão. Só a gente conectar novamente lá na enroscar de novo lá, tá? Limpamos os bicos. Hoje deu uns trabalhinhos hoje que, como a gente usou o Cronos na última aplicação, nessa aqui agora tava tudo encrostado, sabe? Daí entupiu os filtros de linha, entupiu os bicos. Mas deu certo, né, Fernando? No final. Faz parte do show, né? Como diz. É isso aí. Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Estreia do pneu fino. E aí, o que você achou? Deu prova ou não? Deu prova, né? É, né? Bom, né? Nem vai precisar do. Agora. Por o peso por enquanto, não. É, por enquanto precisa do peso, não, né? É aquilo que eu falei pra eles no começo do vídeo, né? A gente vai pôr o peso se for necessário. Hoje nós não sentimos necessidade. Amanhã eu vou pegar um lugarzinho mais torto. Daí amanhã a gente vai ver se vai escorregar, se vai empurrar. Se empurrar e escorregar, a gente põe o peso. Se não, pessoal, a gente vai deixar assim mesmo, porque quanto menos peso, menos compacta, né, pessoal? Então isso é melhor, né, Fernando? Melhor não compactar, né? E o P90, por ser um trator mais comprido, né? Ele é um pouco mais comprido, talvez ele segure o pulverizador. Vamos ver. Vamos ver, amanhã a gente vai pegar um lugarzinho mais tortinho. Vamos ver o que vai acontecer. Se for de boa, vamos deixar assim. Se sentir que empurrou, que galopou, qualquer coisa acontecer, né? Põe os pesos, que os pesos tá aí, é só pôr. É isso aí. Fazer teste, né? Fazer teste. Galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Deixa o like, verifica a inscrição, verifica o sininho ativado pra não perder nenhum vídeo no canal. Vamos ter colheita, tá? Tava dessecando pra ter colheita. Então, é isso aí. Terceira e última aplicação nas sojas mais novinhas, né, que a gente plantou por último, e nas mais velhas tá quase na hora de colheita. Ficando nessa, um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn.